hoje à noite eu vou pro rolê, vou botar pra gerar. Cê vai beber, vai chorar, vai ligar. Cê vai beber, vai chorar, chama. Pois se prepara que hoje à noite eu vou pro rolê, vou botar pra gerar. Vem, vou te pegar bolado. Não ligo. Tu quer deixar no sigilo? Eu deixo. Quer vir pra minha base? Eu quero. Então entra na nave. Ai, para. Oh, arranhou minhas costas quando eu passei com a minha tropa. 13 no suporte, no bolso com várias notas. Emoji babando na minha foto logo cedo. Fala baixinho. Ai, preto. Olha pra mim. Ai, preto. Fala meu nome. Ai, preto. Joga pro homem. Ai, preto. Com a gente para fazer a coreografia da sua festa, é só chamar nesse número que vai aparecer aqui. Atendemos principalmente em Brasília, através de aulas presenciais ou virtuais, e também em outros estados, através de aulas virtuais. Segue a gente lá no Instagram, porque a gente tem que estar postando novidades dos novos vídeos. É isso, até o próximo vídeo. Beijo!